Quer um conselho? Se ninguém disse que é impossível, é porque dá pra fazer. Então vai, faz. A parada não é quantas vezes te derrubam, mas quantas vezes você levanta. Resistir não é inútil, é humano. Pra se ter coragem, primeiro é preciso ter medo. Nunca torne-se um monstro para derrotar outro. A falha sempre foi minha maior mentora. Paciência não é uma virtude, ela é a virtude. Estrelas de verdade desafiam a escuridão.